Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é terça-feira. Espero muito que vocês gostem de me acompanhar mais um dia. Não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever. Meu Instagram vai estar passando aqui pra você que quer me seguir, tá bom? E é isso, que Deus abençoe seu dia, sua semana, sua família. Come back, we went out at night and day. We enjoyed the life. I remember in your car, looking on top, we were tired. Baby, you're my lullaby. Agora, gente, de manhã eu só vou tomar um cafezinho. My daylight, I miss you. Vamos almoçar, gente. Agora são 1h05. Vou almoçar super tarde. Tem saladinha de alface, coloquei bastante. Aqui é bife, que eu fiz picadinho, abóbora. Eu fiz ontem à noite na janta. Aí eu fiz bastante já pra ter pro almoço, porque às vezes, né, não dá tempo. Aí que tem 4 colheres de arroz aqui, nem sei quanto tem de feijão. Peguei um pouquinho de feijão. E agora vou almoçar. Bom, gente, agora são 3h50, vou tomar um café da tarde aqui, mamão, melancia, e fiz um pãozinho, coloquei milho, uma fatia de queijo e alface. Olha que bom. Fica bom ralar uma cenourinha também, gente. Dá pra fazer de vários tipos, né, mas assim eu já adoro. Bom, gente, enquanto tá crescendo a esponja do meu sonho, já tô fazendo janta, então eu vou fazer um fígado à milanesa, que já tá temperado, aí a gente vai passar no ovo e na farinha de rosca. Depois de frito eu mostro pra vocês, tá? Que eu não vou fritar agora. Bom, gente, agora são 8h37, eu vou jantar. Coloquei 3 colheres de arroz, uma de macarrão, alface, que é o fígado, a milanesa. Enfim, vou jantar. Gente, como fica o fígado? Eu falei que ia mostrar pra vocês, né? Ele fica com uma casquinha, fica bem gostoso, fica bem diferente. Olha. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever. Um beijão e tchau. Até a próxima. Dá tchau, filho. Tchau, menina. Tô com a minha chupetinha chupando.